vocês, gente! Pessoal, o vídeo de hoje é um vídeo mega legal, porque eu vou mostrar pra vocês algo muito, muito top aqui dentro do Avatar World. Gente, eu escolhi esse local aqui pra mostrar pra vocês esse spoiler maravilhoso, gente. Olha só aqui atrás de mim, o que que a gente tem, pessoal? Um avião muito bonitinho, né, gente? Super chique, pessoal. E além desse aviãozinho aqui, o Avatar World também colocou um outro spoiler maravilhoso, tá? Vamos sair aqui de dentro, né, do meu metrô, gente, e vou mostrar isso aqui pra vocês, pessoal. Se a gente vier bem aqui no cantinho, ó, olha só o que que tem aqui, pessoal. Tá vendo esse cartaz aqui, ó? Tem uma menina, né, com a amiguinha dela e um aviãozinho aqui atrás. Gente, será que vai ter aeroporto dentro do Avatar World, pessoal? É tudo que a gente quer, né, pessoal? Então, ó, olha só, outra coisa que eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou entrar novamente dentro do meu metrôzinho, né? A gente vai lá pra outra estação, pessoal. Porque na outra estação também tem algo muito top e super divertido, tá? Já estamos chegando aqui na outra estação. Ó, vou sair aqui de dentro do meu metrôzinho e vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Se vocês observarem, a mesma imagem aparece aqui, ó. Duas menininhas que, por sinal, muito bonitinhas, gente. E o mesmo aviãozinho lá atrás, gente. Sem falar, né, no spoiler que o Avatar World deu, né, de que teria um aeroporto aqui em breve, gente. Olha só que legal isso aqui, pessoal. E aproveitando a oportunidade, eu entrei aqui no Toca Boca World, gente, pra mostrar pra vocês algo bem interessante que tem aqui na loja, que a gente pode pegar como referência para o Avatar World. Aqui, gente, na parte da loja tem um montão de coisas legais, né? E essa loja é dividida por partes, né? Móveis, decoração e bem aqui no final tem aqui mapas, gente. E dentro do mapa, pessoal, tem algo que eu quero mostrar pra vocês, que é o aeroporto aqui do Toca Boca, gente. Ou melhor, Toca World, pessoal. O aeroporto daqui, ele é muito bonitinho, olha só, tá aqui, né, gente? Vamos apertar aqui nele, ó. Aparece aeroporto por R$4,90, gente, é pra comprar. Me contem uma coisa, vocês têm o aeroporto aí no Toca World de vocês? Gente, olha só o que que vem dentro desse pacote, ó. O que que você ganha? Check-in, segurança, lounge e embarque no avião. Isso significa que a gente pode entrar dentro do avião. Olha só que legal, né, gente? Essa base aqui é muito bonitinha, né? A gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 personagens lindos, né, pessoal? Como também, ó, dá pra entrar aqui pelo nosso mapa maravilhoso. Vamos dar uma olhadinha aqui na imagem, gente, que dá pra ver a parte de dentro do avião aqui do Toca World, gente. É muito lindo. Olha essa cabine aqui, ó, dá pra gente ir até lá na frente onde o piloto, né, gente? Inclusive, o piloto é um cachorrinho muito bonitinho, né? Tem a parte que dá pra gente colocar as malas. E dentro das malas, gente, tem coisas minimalistas, bem pequenininhas, né, pessoal? Até frango tem dentro aqui do nosso avião. Bebida, um montão de frutas, né? Tem a parte aqui das aeromoças, gente. E esses assentos aqui estão maravilhosos. Inclusive, tem um montão de segredinhos aqui dentro desse avião, gente. Se vocês querem que eu compre esse pacotinho aqui pra gente descobrir todos esses segredinhos, comenta aí abaixo, tá bom? E se vocês já tiverem comprado esse pacote, também comenta aí abaixo pra eu saber, pessoal. Então, gente, a verdade é que a gente não vê a hora do Avatar World colocar aqui esse aeroporto, que ele tá dando um monte de spoiler, gente. A gente tá mega ansioso, né? Mas além desse aeroporto que ele tá dando spoiler, né, também tem uma outra coisa que eu quero mostrar pra vocês. Deixa eu mandar aqui o nosso metrozinho ir embora, né? Porque eu quero ver se aqui nessa parte, gente, não é aqui, ó, mas tem um spoiler maravilhoso nesse nova parte aqui que abriu, tá? Nesse lado aqui, ó. Desse lado aqui, gente, tem essa roupa muito bonitinha. Olha só essa roupa, né? Esse chapéuzinho muito bonito, o óculos verde, né? E essa roupa aqui preta com verde tá maravilhosa. Isso lembra muito as novas roupas que foram liberadas aqui na loja, gente. Temos três opções de roupinhas, né, pessoal? Além desse pacote aqui muito bonitinho, Baby Shower, né? E o nosso pacote de princesas maravilhoso. Então, sabe o que eu vou fazer? Vou pegar esses três pacotinhos, né, gente? Eles aparecem aqui nessa loja, pessoal. Deixa eu pegar aqui esse outro pacotinho aqui também, né? O nosso segundo. Esse aqui é pra menino. Geralmente vem mais coisas pra menina, né? E esse aqui eu fiquei surpresa que veio essa parte aqui pra menino, sabia? Então a gente vai pegar esses três pacotinhos aqui porque eu quero fazer algo maravilhoso, super
super legal. Até deixei um carrinho aqui, ó, porque além dessas caixas, pessoal, também veio outra roupa novinha e muito bonita, que é essa roupa aqui rosinha. Veio bucket, também veio a blusinha, o short, gente, o sapatinho rosa, pessoal, e a meia rosa e os brincos, ó. Pra quem não pode comprar os pacotinhos, né, é só pegar esse kit aqui gratuito, muito bonitinho, pessoal. E além disso, né, também veio esses conjuntinhos aqui, ó, de saia, blusa, também veio sapatinho e a bolsa. Gente, olha que lindo, né, pessoal? Desse outro lado a gente também tem aqui alguns conjuntinhos preto, né? Saia e blusa preta maravilhosa. Também veio bolsa, pulseira, né? E aqui a gente pode pegar a meia, gente. Cadê? Deixa eu tentar pegar aqui a meia, gente. Pronto, consegui a meia, né? E o sapatinho, gente. O sapato ficou aqui, ó. Desse lado aqui, tá? Vou pegar esse sapato. E também nessa parte preta, né? Veio essa bandana, gente. Dois modelinhos pra colocar no nosso avatarzinho. E o óculos que a gente também não pode esquecer, tá bom? Desse outro lado aqui, gente, eu amei. Eu amei esses kits aqui, ó. Sinceramente, eu achei muito bonitinho, né? Veio um monte de parte que é de blusa, né? Também veio esse shortinho laranja e esse outro aqui verdinho maravilhoso. A gente não pode esquecer do sapatinho laranja e também o modelinho verde, gente. Vou levar a meia. E de acessório, veio esse fone de ouvido, gente, bolsa e também esse casaquinho aqui super top, gente, muito lindinho. Desse lado aqui, ó, veio esses aqui cinzas bem bonitinho, né, vestidinho, né, e esses outros conjuntinhos aqui que eu super amei, gente. Achei mega estiloso, mega bonitinho. E também vieram bolsas, pessoal, ó, veio esse modelo aqui e esse outro modelinho aqui também. Nessa parte veio esse sapatinho aqui, gente, muito lindo, né, e a gente também tem essa outra cozinha aqui laranjinha. Então o que que eu vou fazer com todas essas coisas, né? Ah, tem esse óculos aqui também que faz parte do kit, gente. Então nós vamos pegar todas essas coisas, né, e eu tive uma mega ideia. Ao invés, gente, de montar um quarto, né, a gente já vai pegar um quarto pronto. Mas vocês devem ficar pensando, ah, mas aonde que tem quarto pronto? Gente, aqui na loja de móveis, né, pessoal, tem um monstruário, gente, e olha só, por sinal, já deixei tudo aberto, né, eu tava me certificando que dava pra colocar todas as coisas aqui, porque aqui, além de ser um quarto de bebê, também pode ser um quarto de adolescente, depende do que a gente vai colocar aqui dentro, pessoal. Então bora lá, né, vamos começar a arrumar aqui as nossas coisinhas. Primeiro temos aqui as caixas, né, gente, deixa eu colocar aqui nessa parte de baixo, assim, ó, desse jeitinho aqui fica melhor, porque daí a gente tem vários espaços. Temos aqui nossas três caixas muito bonitinhas do pacote pago, né, e eu vou começar abrindo elas e colocando tudo aqui dentro, ó. Veio esse sapato aqui maravilhoso, gente, esse sapato é lindo, tá? Então eu vou colocar ele em uma parte que dá pra ficar exposta, né, gente, junto com os outros sapatinhos também, porque vieram três sapatinhos, ó, gente, esse aqui é lindo. Eu acho que esse aqui é o masculino, sabia? Mas ele, por ser o masculino, é o menor, né, gente? Ele tinha que ser o maior. Olha essa bolsa aqui maravilhosa também, né, gente? Eu amei essa bolsa. E esse sapato rosa, pessoal, isso aqui é lindo, gente. Muito bonitinho, tá? Então eu vou deixar aí embaixo. Aí eu acho que tá desproporcional. Vou colocar esse aí e esse outro aqui. Pronto. Assim ficou bem melhor. Agora, de acessório, né, a gente tem relógio, gente. Ah, não, esse aqui é o brinco, ó. Porque além, pessoal, do brinco, também veio relógio muito bonitinho. E óculos, pessoal, veio óculos. Onde que eu vou colocar esses óculos, gente? Eles são enormes. Ah, deu pra colocar ali, ó. Então eu trouxe esse daí. Tem esse outro rosinha aqui também, muito bonitinho. Gente, essa parte de cima aqui não fica nada. É só no meu, é no de vocês também. Tem que ver aí no de vocês, porque o meu não segura nada nessa parte aí de cima. E vamos organizar aqui as outras coisas, ó. Veio esse chapéuzinho aqui muito bonitinho. Deixa eu ver se dá pra colocar ele ali em cima, né? Esse outro aqui que é basicamente o mesmo modelinho, né, pessoal? E também, ó, temos aqui nossas bolsas. Se desse pra colocar as bolsas no cabide, mas não dá. Então eu vou colocar aqui em cima. Deixa eu retirar esse item aqui. Pronto, deixa ele aí que fica melhor, né? Tem mais espaço, gente. Agora, temos aqui alguns casacos. Uau, olha isso aqui, que coisa mais linda! Gente, olha que fofo. Nessa parte aqui eu acho que não veio casaco. Deixa eu ver, ó, tem blusa, né? Calça, amei, amei. A gente vai colocar na gavetinha, tá? Vou dobrar essas roupas, deixar aí dobradinhas, né? Nessa parte aqui é onde tá o relógio, gente. Olha só isso, que lindo! Muito bonitinho, eu amei. Temos mais uma bolsa aqui super linda. Deixa eu ver se eu coloco ela aqui. Gente, não fica nada aqui em cima. Eu acho que é algum bug com esse móvel. Aqui também não! Ai, eu poderia ter deixado isso aí, ó. Algumas coisas ficam, outras não. Vai entender, né? A gente tem que ir testando pra ver o que, que vai ficar, né? A boa vontade.
metade. Aqui temos mais outro conjuntinho, né? Meia, meia, a gente vai colocar na gaveta, tá? A calça também masculina, né, pessoal? E essa blusa aqui muito bonitinha. E mais outra meinha. Meia é embaixo. Vou colocar aqui. E pronto. As caixas, a gente finalizou aqui essa parte. Vou deixar aqui tipo de decoração. Vou deixar aqui no canto, depois a gente coloca ela em outro lugar. Agora temos os nossos kits muito bonitinhos, gente. Ó, tem esse aqui cinza, né? Eu trouxe vários desse aqui rosinha. E também, pessoal, essa parte aqui, gente, maravilhosa. Deixa eu ver aqui, ó. Temos esse fone de ouvido. Será que o fone de ouvido vai ficar? Gente, nada fica. Será que aqui? Ah, agora sim, deu certo. Vou tirar a pelúcia, né? E também, gente, vou tirar esse despertador aqui também pra sobrar mais espaço. Algo legal desse item aqui, ó, desse acessório, é que a gente pode colocar algumas coisas, ó, penduradas, ó. Como, por exemplo, a blusinha, né? Tem esse outro modelo de blusinha aqui também. E também tem o rosa. Ah, gente, eu acho que vou colocar o rosa. Deixa eu tentar colocar o brinco aqui em cima, né? Já sei, eu vou fazer uma troca e vou colocar o conjuntinho rosa, que fica bem mais bonito, bem mais estiloso, com certeza, né, gente? Ó, temos aqui o bucketzinho lindo. Ai, que fofo, pessoal. Mais um óculos, né? E sapato, gente. A gente tem muito sapato. Ó, tem esse aqui rosinha. Ai, que lindo. Gente, que fofo, né? Deixa eu continuar colocando as bolsas. Será que as bolsas ficam aqui? Gente, as bolsas não querem ficar. Ai, que pena. E aqui em cima? Também não, gente. São muitas coisas. Ah, vou colocar aqui nesse espaço, ó. Ainda tem espaço e dá pra gente colocar sapatinho, bolsa, mais sapatinhos muito bonitinhos, né? Mais pulseirinhas maravilhosas, novas bolsinhas, né? E também temos aqui, gente, essa bandana. Ah, ela não quer ficar ali em cima? Então deixa eu ver onde que eu vou colocar ela. Ah, temos outra gaveta aqui, ó. Então eu vou colocar nessa outra gaveta aqui e vai tudo se organizando e ficando bem bonitinho, pessoal. Agora, gente, deixa eu colocar aqui essa parte. Uau! Olha quanta roupa, gente! Quanta roupa mesmo! Muita, muita coisa mesmo. Essa outra bandana aqui, né, gente? Esse outro bucket eu vou colocar lá em cima do armário. Agora que a gente tem mais sapatinhos, né? Esse conjuntinho eu vou colocar aqui também. E olha só isso, como tá ficando super bonitinho. O nosso quarto muito legal, super decorado, cheio de roupas, gente. Mas e aí, me contem, vocês gostaram dessa atualização, gente? Vocês gostaram dessas roupinhas aqui, pessoal? Já conseguiram montar aí um quarto maravilhoso, super decorado, gente? Se tiverem gostado dessas roupas e desse vídeo também, deixa o like aqui e não esquece de se inscrever aqui no canal, porque isso é mega importante, gente. Então esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigada por assistir até aqui. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!